E agora nós vamos mexer com essa abelha aqui agora. Essa abelha aqui não tem quadro. Ela vai fazer mel no, na tampa. Tá cheio de mel, ó. Não se manda muito bem ainda ali. Tem mel, viu, Nico? Tá vendo aqui, pessoal? Aqui nós não colocamos quadro não, tá vendo? Aqui é tudo mel, ó. Tem a abelha que nós não coloca. Vira pra cá. Tem a abelha aqui que nós não coloca quadro nela não. Aí ela faz debaixo da tampa. Dá muito mais mel que nos quadros, debaixo da tampa. Agora vamos começar a cortar agora. Aqui, ó. Olha que coisa mais bonita, ó. Tá vendo? Aqui, ó. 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 Aí, ó. Ó. Bate a fumacinha, não? Hã? Bate a fumacinha. Aí que coisa boa, ó. Aqui, ó. Dá pauzinho. Faz outro, não? Não, não, não faz não. Faz outro aí. Tá funcionando ainda. Quer fazer outro?